Olá para você que acompanha o Portal Norte de Notícias. O Sistema Brasileiro de Televisão, o nosso SBT, comemora nesta quarta-feira 39 anos de fundação. Com uma grade de programação diversificada, a TV da família, como é conhecida, chega a quase 4 décadas de existência no segundo lugar da audiência e na preferência do telespectador. Quem não conhece o icônico Silvio Santos? Ou quem não conhece o Chaves? As novelas mexicanas, programa como Chiquititas, Bom Dia e Companhia, Casa dos Artistas. O programa do Gugu foi um dos mais populares, fizeram história na televisão brasileira. O SBT se aproxima dos 40 anos, ampliando o alcance com o público como a emissora de maior presença digital no Brasil por meio de suas afiliadas, entre elas a TV Norte Amazonas. Conteúdos exclusivos e grandes oportunidades para anunciantes através dos diversificados formatos comerciais. E ainda, com a qualidade de conteúdo sempre presente em todas as produções. Recentemente, mais um fato histórico, a transmissão da final do Campeonato Carioca entre Flamengo e Fluminense, com recorde de audiência. São mais de 100 afiliadas espalhadas por todo o território nacional. O SBT possui na sua grade de programação extensa e variada apresentadores reconhecidos pelo público, como Ratinho, Eliana, Maísa, Raul Gil, Roberto Cabrini, Danilo Gentili, Carlos Alberto de Nóbrega e o incomparável Silvio Santos. É isso que faz do SBT a televisão mais alegre do Brasil. O Portal Norte de Notícias é SBT Amazonas.